e já dançamos o São João. Agora nós ouviremos a lenda da fogueira de São João. Você sabe da história da fogueira? Então vem comigo que eu vou te contar. Aguarda! A fogueira, ela representa o fogo santo que é Jesus, a luz que ilumina nas trevas e o anúncio que Zacarias usou para falar para toda a vizinhança que o menino nasceu. As fogueiras, elas funcionavam antigamente como meio de comunicação, como hoje nós usamos o zap da vida, né? Para contar tudo para os outros. E as fogueiras naquele tempo eram usadas assim, como zap. Sabe por quê? Porque Maria era prima de Isabel e Isabel era idosa e Maria estava muito preocupada com o nascimento de João. Por isso, pediu a Isabel que logo que o menino nascesse, ela avisasse. Então, Isabel e Zacarias mandaram fazer uma grande fogueira quando o menino nasceu para avisar todos que a criança tinha nascido. Isso que dia 23 de junho acende-se uma fogueira para comemorar o dia de São João.